Escuta o filho de Deus, como é? Ele já era com a sua história. Quantas equipes não? O que é isso? Sabe lá, tolo já. Sabe? Sabe, não vou lá, daqui a pouco. Sabe, sabe, fala news com o doutor, ele tá back com lá, deu uma para cá, ele acaba para cá. Daí vai ter Thank you.
Thank you.